Olá pessoal, eu sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou aqui numa fazenda. Encontrei essa fazenda aqui completamente abandonada, cheia de árvores. Ali tá a estrada, foi difícil. Estou numa localidade aqui bem no interior aqui. Foi difícil chegar nela. O GPS me deu um caminho errado. Perdi mais ou menos acho que uns 10 quilômetros. Mas cheguei nela. Olha aqui o casarão. É uma casa bem grande. Posso chamar de casarão. Olha como é que está completamente abandonado. Tem uma escada ali de madeira. E aqui, pessoal, pelo que eu acho que é um lugar centenário. Porque a telha é aquela telha antiga feita na coxa dos escravos. Mas ela houve um... Cresceram ela também pro lado. É casarão antiga. Embaixo é um porão. Mas ela cresceu. Eles fizeram uma parte ali, ó. Aquela parte ali já é concreto. Mas a parte de cá não. Essa parte daqui, ó. Daqui pra cá é troço antigo. E aqui tem tipo um lugar aqui para, acho que é tipo um coxo de animal. Deixa eu dar uma olhada aqui antes de entrar na casa. Aí é um tanque, pessoal, é um tanque para lavar roupa, acho. E aqui acho que é a cisterna. É a cisterna, tá até vazia. E aqui é tipo uma área, eu acho que é uma área de churrasqueira aquilo ali. É uma área de churrasqueira. Aqui é a área de churrasqueira. Isso aqui eu acho que era um lugarzinho de lazer, eu acho, do pessoal. Aqui, pessoal, já é uma caixa d'água. Uma torrezinha de caixa d'água. Provavelmente é troço antigo também, ó. Toda de pedra. Isso aqui já é da casa antiga mesmo. Essa parte aqui foi feito tudo de coluna, ó. Isso aqui tem concreto, tem laje. Essa parte aqui é parte nova. A parte antiga tá ali, ó. Eu vou começar primeiro, pessoal, olhando a parte de cima. Deixa eu dar uma olhadinha só essa parte de baixo, que isso aqui é o porão. Ela é toda de assoalho, pessoal, ó. Toda de assoalho a casa. Aqui tem uma partezinha que não tem caminho para lá. Aqui, ó, já riou. Aqui tem um resto de telha bem aqui, ó. Telha calha. Não sei se dá para vocês verem. É aquelas telhas feitas na coxa que os escravos faziam. Isso aqui eu não imaginava que seria tão antigo, não. Eu achei que seria uma casa grande de uma fazenda construída há pouco tempo. Mas é troço muito antigo. E eu descobri isso daqui, pessoal, através do Google Maps. Eu fico em casa quando eu estou à toa, eu fico em casa só olhando as coisas para poder ver se eu consigo descobrir algo. Algum lugar legal. E por acaso eu salvei esse lugar aqui. Isso aqui tá cheio de troço velho, garrafa. Tem uma coisa de galão de óleo. Isso aqui é um mictório. Também não é troço tão antigo assim. Agora, aquilo ali é... Ó, tem um sequinho. Aqui, pessoal, que top, ó. Isso aqui é uma cristaleira com uma mesa bem antiga e uma cristaleira muito top. Isso aqui é para guardar, eu acho que as louças, os cristais. Troço antigo. Casa, provavelmente eu acho que eu não vou conseguir nem andar lá em cima. Porque o assoalho, como é que tá? Deixa eu vou tentar. Eu não sei se eu vou conseguir. Olha como é que tá aqui. Aqui, ó. Isso aqui é a parte do porão. Não sei, isso aqui é antigo. Não sei se aqui teve escravo. Não tem nenhuma referência. Ó, aqui atrás, pra você ter ideia, como é que tá tudo tomado de mato. No Google Mapa mostra uma imagem de 7 anos atrás. Isso aqui estava em melhores condições. Eu não sei se vai dar. Ó, a escada, pessoal, a escada de madeira. Eu vou tentar subir aqui, teimoso. Aqui, pessoal, olha só. Os móveis antigos, provavelmente são móveis centenários. Ó, tudo abandonado. Também não serve. Só essa madeira não vai arrebentar comigo que não. Eu não sou gordo, mas... A porta fechada, tô olhando marimbondo. Só que perigo, ó. E aí, pessoal? Eu vou pesar aqui nessa coluna. Pessoal, olha só como é que tá a casa. Não posso cair, não, vou me machucar feio. Ó, a janela, troço muito antigo. A casa toda tomada de mato. Um barulho aqui. Vê se eu consigo. Será que eu consigo brincar aqui de passar nessa pequena passarela? Pessoal, tô falando pouco porque tô prestando atenção nos perigos. Aqui, pessoal, ó, tem um chapeuzinho ali, ó, antigo. Ali tem tipo um... Era um sofá, mas, sei lá, tá destruído. A telha é muito antiga, isso aqui é do tempo mais de 100 anos atrás. Mas como eu não tenho uma referência, eu não sei exatamente qual tempo. Eu vou perguntar, pessoal, moradores aqui perto, tem pessoas que moram próximo, um pouco a história da casa para poder ver se eu consigo colocar aí na abertura. Ó, aqui. Eu vou ver se vai dar para passar aí. Estou pisando nas colunas. Tá fazendo barulho a madeira. Cara, o que o sujeito não faz, né? Olha só esse lugar. Aqui tudo também que eu acho que era uma sala ou um quarto. Aqui era provavelmente uma sala. E aqui, não sei, aqui provavelmente pode ser uma copa. Tinha uma janela aqui, ó, mas fecharam. Eu tô ouvindo um barulho na casa. Mas o K2, pessoal, tá parado, ó. Existe algo aqui nessa casa? Pode acender o K2, se aproximar? Ver se tem alguma coisa. Não dá. Agora não dá pra ver mais nada lá embaixo, se tem coluna ou não. Tem as madeiras podres ali, ó. Aqui, pessoal, tem uma televisão ali antiga, toda aberta, casa de cupim. Eu tô com medo de casa de abelha aqui, ó. Aqui o telhado foi trocado, pessoal. Essa telhada aqui, ó, é colonial, mais novo. Esse aqui não, esse aqui é aquela calha telha. Aquela calha que era feita na coxa dos escravos. É troço muito antigo, lá de cá não, então trocaram o telhado. Agora aqui não vai dar pra enxergar até lá não, porque aquela parte ali arriou toda, pessoal. O nível era o mesmo nível daqui, ó. Aquele não vou lá não. Aqui era um quarto pequeno lá, não sei, provavelmente pode ser a cozinha. Ó, como é que tá a madeira aqui, ó. Ali eu não vou lá não. Não dá pra ir lá não, arriou tudo. Já tô correndo risco aqui. Vou sair daqui antes que essa casa toda caia na minha cabeça. Ó, ó o perigo, pessoal, ó. Olha meu pé onde tá, ó. Vou ter que passar aqui nesse canto e com muito cuidado. Eu consegui sair. Agora eu vou descer essa escada novamente. Pessoal, olha só o cuidado, o trabalho que eles tinham. Olha essa... Como é que chama isso daqui, pessoal? É parapeito? Sacada, não sei. Isso aqui é uma pequena varanda. Uma pequena varanda, você tem uma visão toda da terra. E olha só, não dá pra ver muita coisa porque tá toda cheia de cipó em cima da casa. Ela tá toda tomada, mas olha só. O cuidado que a pessoa teve, ó. Fez essas madeirinhas aqui, toda trançada. Muito top. Isso aqui provavelmente é uma cadeira de varanda. Isso aqui é uma cadeira de varanda junto com essa aqui, ó. E olha só, toda de couro. Troço muito, muito legal. E aquela de lá também, uma de frente para outra. E tinha esse sofá aqui, provavelmente é uma coisa mais nova. Aquela ali parece a centenária. É ali essa aqui. Vamos descer? Aqui fizeram uma coluna de pedra para sustentar essa madeira aqui. Antigamente não tinha cimento, então fazia tudo com madeiramento. Não sei se esse lugar aqui teve escravo. Aqui tá uma coisa de um filtro antigo. O filtro tá aqui no caso de barro e a vela do filtro tá aqui, ó. Essa aqui é a vela do filtro. Aqui tem uma outra estrutura aqui, pessoal. Será que talvez pode ser sido a senzala? Aqui tem muita pedra. Aqui tem um pé de cajá. Será que aqui foi a senzala, será? Ela é toda fechada. É uma estrutura toda fechada, não sei o que é isso. Não dá pra passar, cortaram uma árvore ali, ó, caiu. E aqui já não dá pra passar, tudo fechado. E tem outra casinha aqui, ó, deixa eu mostrar. Será que era uma casa, tipo, uma casa de... É antiga também. A casa do capataz, a casa de um caseiro. Também é muito antiga. E ela é toda de madeira também. E pessoal, caiu tudo. Deixa eu mostrar aqui. Acender a lanterna. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Arriou tudo, acho que caiu uma árvore por cima dela. Aqui tá troço brabo, troço condenado. Pessoal, é isso aí. Vou trazer esse vídeo aqui desse casarão, numa roça aqui, na cidade de Campos. E o lugar aqui transmite muita paz, tranquilidade, muita sombra. Mas tem esse lugar aqui que está completamente abandonado, troço muito antigo. adaptaram, teve outras gerações posterior que chegou a morar no casarão. Mas também já pode ter sido, talvez já morreram também. Já não está entre nós, então não sei de quem pertence isso daqui. Ok, pessoal? Pessoal, comente o que vocês acharam que nesse lugar, se vocês viram alguma coisa que às vezes passa despercebido aos meus olhos, mas às vezes a lente da câmera capta alguma coisa, alguma anomalia. Então às vezes vocês verem e eu acabo não vendo nada. Comente se vocês viram alguma coisa ou ouviram alguma coisa. Deixe seus comentários aí, se inscreva no canal, deixa seu like, comente e compartilhe o vídeo aí para fazer o meu canal ir cada vez mais longe. Vocês compartilhando, e curtindo e se inscrevendo estaria me ajudando muito, porque eu vim muito longe de casa só para poder vir aqui. E tem mais outras coisas que eu não vim só por causa desse vídeo, eu vim por causa de outros lugares também que está abandonado, mas gastei bastante para poder chegar até aqui. Tá ok, pessoal? Então tamo junto, hein? Fica todos em paz. Fui!